Todos os anos, o Campus Irati da Unicentro celebra a beleza da palavra com a realização do Varal de Poesias Cristina Moseli. A acadêmica, que faleceu em 2004, deixou um rastro de sensibilidade e amor e, por isso, é homenageada ano a ano. Ah, se hoje eu fosse, seria um anjo perfeito. Como tudo é peremptório no mundo, ter um evento já na 11ª edição é muito significativo. É um evento já que faz parte da tradição da universidade. O Varal de Poesias Cristina Moseli é um projeto que valoriza o fazer poético, estimula a produção literária como meio de expressão e oportuniza a divulgação de criações inéditas. São poetas como a Franciele que tem um espaço onde expor seus textos. E quem passa pelo local não deixa de ler as poesias. A aluna do 9º ano do Colégio Nossa Senhora de Fátima de Guamirim, em Irati, veio com os colegas receber o prêmio pelo primeiro lugar que conquistou na categoria juvenil. É bem diferente, é um orgulho enorme ser premiada, né? Eu nunca imaginei que isso iria acontecer, mas eu fiquei muito feliz. Já a professora Idana era só alegria. Além de Franciele, outra aluna sua, Beatriz Erecil, que ficou com o 2º lugar na categoria. É o 3º ano que eu inscrevo os alunos, né? Eles são do 9º ano, mas desde o 6º a gente trabalha a poesia. Porque a gente vê que isso daí é um estímulo, né, para o lúdico deles, para o cognitivo. Além da premiação, há alguns anos, em parceria com a Academia de Letras, Artes e Ciências do Centro-Sul, a ALAX, o Varal de Poesias presta homenagem a escritores iratienses. Nesta edição foi a vez de Leandro Ditzel, autor do livro Metrópole dos Cães e de contos e artigos. O Leandro, ele é um acadêmico da academia, da ALAX. Ele é um defensor das causas da natureza, das causas de saúde, do meio ambiente e, além disso, ele escreve. Leandro foi homenageado pela irmã, também escritora e integrante da ALAX, Ingrid Ditzel Felchak. Seus pais, lembrados como os grandes incentivadores da leitura desde cedo, também participaram desse momento. Para mim é uma honra estar aqui na Unicentro, sendo homenageado nesse evento tão importante. E é um reconhecimento, né, para as pessoas que fazem parte da cultura, da arte de Irati, da região, né, na sua escrita, colaborando para que a cultura iratiense da região possa se aprimorar e crescer cada vez mais. A poesia é uma arma cheia de futuro. Então que esse futuro se renove a cada dia e faça com que a gente passe acreditar mais na paz e, sobretudo, na palavra.